O governador do estado fez duras críticas em relação à direção da escola, Murilo Braga. No blog, ele diz o seguinte: O governo construiu um prédio lindo, chamou a atenção da cidade e fiquei sabendo que a escola piorou muito. Tudo sujo, sem controle e sem comando. Para mim, foi um tapa na cara. Como sempre digo, não adianta escola bonita se a direção e toda a equipe não tiverem força, capacidade de gestão e criatividade. Espero forte reação em contrário para que eu sinta orgulhoso e volte aqui para agradecer e elogiar. Nossa produção tentou contato com a Seduc, mas, segundo eles, só irão se pronunciar sobre a nota amanhã.